Oh my god, and the boomerang saves it. Oh, no, he didn't get the dash with pivot. Oh, baby. And great train by Gord. Break. Just a forward smash. Yeah, that'll do it. Joker tá acertando mais combo que o Aiden. Só que o Aiden tá acertando as L-Guards, tá acertando. Nossa, olha o que é isso? Até parece que ele tá jogando. Yuri! Que isso?